nome é Mary Landim, sou jornalista, moro em Maceió, capital de Alagoas. E estou em casa, em isolamento social, há mais de 40 dias. E depois que eu recebi o convite para participar desse conteúdo, eu fiz questão de dar uma saída rápida de carro, usando máscara, tomando todos os cuidados para sentir um pouco da cidade, além do que se vê nos noticiários, nas redes sociais. E confesso para vocês que fiquei assustada. O que eu vi? Pessoas na praia, tanto caminhando na orla, de bicicleta ou tomando banho de mar, em grupos, sem uso de máscara. Olá, tudo jóia? Eu sou Lucas Samuel, estudante de Relações Internacionais pela Universidade Estadual da Paraíba. Atualmente moro na capital João Pessoa e durante essa quarentena estou juntamente com a minha família na zona rural. As universidades têm tomado medidas em que tanto as aulas presenciais quanto à distância estão paralisadas. O governo tem tomado certas medidas ao combate do coronavírus aqui na Paraíba, em que as praias estão sem movimentação, os comércios estão fechados, não há a circulação de ônibus. Já a Prefeitura Municipal de Teresina decretou que as escolas públicas continuem fechadas até o dia 30 de maio. E o isolamento aqui na capital varia muito por zonas. Tem bairros que respeitam mais, outros bairros que respeitam menos. Um exemplo é a Zona Leste de Teresina, que tem o pior índice de isolamento. Indo para o litoral do estado, na cidade de Parnaíba, o prefeito de lá já decretou por duas vezes a volta do comércio. Todas essas duas vezes foram barradas pela justiça. Olá, me chamo Karina Santana, sou de Itabaiana, Sergipe. Por conta do decreto governamental, foram suspensas as aulas, fechamento de comércio em geral, com exceção das repartições de grandes necessidades como supermercados e farmácias. Atualmente, tudo já está voltando ao normal, pois o governo permitiu a reabertura de muitas coisas já, porém, com as devidas precauções. As pessoas já começam a circular normalmente e, infelizmente, muitas pessoas não estão levando a sério toda essa situação. Desde o início do decreto da governadora, a universidade pública está sem aula EAD. Já as universidades privadas, em conjunto com as escolas privadas, estão sim fazendo aula EAD, então ainda estão disponibilizando. Muitos escritórios e diversos trabalhos estão de home office, principalmente a parte judiciária, e lugares como restaurantes só funcionam via delivery, no máximo um cliente chegando lá e buscando. De resto, lojas estão fechadas, shoppings estão fechados desde o início e lugares como farmácias têm controle de entrada de pessoas dentro e todo mundo tem que usar máscara. E aqui, principalmente no interior, as pessoas não têm uma determinada consciência e continuam se aglomerando nas ruas, indo em alta quantidade aos supermercados e às lotéricas. Isso tem dificultado o combate a essa pandemia. As principais aglomerações aqui no estado são registradas nas agências da Caixa Econômica Federal e em outros bancos, as pessoas que vão receber o auxílio emergencial e pagar suas dívidas. E, claro, assim, fomentando para a aglomeração aqui no estado. Maceió e o estado de Alagoas teve um dos menores índices de isolamento há alguns dias, chegou a quase 47%, longe do que os especialistas recomendam. Aumentou um pouco, chegou a quase 50%, mas ainda não é o ideal. Então, o que é que pode acontecer daqui a 10, 15 dias, se muitos pesquisadores dizem que o nosso país ainda não chegou no pico da pandemia? A única coisa que eu percebo é que ainda algumas pessoas estão tendo dificuldade de entender a gravidade da pandemia. Então, por isso que eu peço que todo mundo fique em casa. Aproveita essa quarentena, vamos todo mundo dar uma força emocional para nossos amigos, familiares, para a gente conseguir passar essa pandemia, para que todo mundo comece a sair normalmente, trabalhar normalmente e ter nossas vidas como nós tínhamos antes.